fiz. Você tá conseguindo me irritar! Qual Cid será que vai ficar com a sua alma? Sinto que posso sobrepujar o mundo. Juro que vou atrás de quem não mandou dinheiro. Eles só estão dificultando para eles mesmos. Matem todos! É o fim. Viramos comida de verme. Eu vou morrer se você não me ajudar. Obrigada. Me pegaram de surpresa. Prateleira no meu porão. Tem feijão pra todo lado.
Os Whitetails têm que ficar juntos. Mas você não é um Whitetail. Acho que você não é daqui. Eu não acreditei logo de cara, mas então eu vi com os meus próprios olhos. Aqueles edenetes doentios estão usando os reféns para praticar tiro. Temos que ir lá e dar um fim nisso. Por essa eu não esperava. Se cuida. São os covardes patéticos, até onde eu sei. Não posso terminar assim. Eu soube que tentaram prender o pai. Tem alguém. Obrigado. Boa sorte, agente. Agora eu vi essa pena.
pedido! Não vou, granada! Anda! Seu corpo vai queimar com o velho mundo! Você vai morrer agora! Vida longa, resistência. O John sempre gostou de se pavonear para mostrar o quanto era forte. O Jacob sabe que é forte. Suas ações são mais controladas e é isso que torna ele mais assustador. A serraria tem a palavra problema estampada lá. O Jacob leva o povo para aquele lugar. Joyce, you swept so many non-believers till he heard the voice. Now he's our shepherd with his flock. Now he's our captain. Now he's our keeper. Safe from wrath. Now he's our father. He's gonna lead us down that path. He once became a beggar when the wealthy had no work. He'd sit out in the snowfall till his toes and fingers hurt. Every flake that fell felt like a demon's kiss. He suffered countless hardships till he found the bliss. Now he's our shepherd.
tirar a gente daqui. Nenhum dinheiro no mundo pode fazer isso. Dylan, olha o que você tá... Vem cá um segundo. O meu namorado tá com a minha vara de pesca e não me devolve. Me ajuda a pegar ela de volta? Você tem arma, certo? Abre uns buracos nas coisas dele pra ele se borrar de medo. Cara, cuidado! Atira no tanque de esgoto! Tá falando com quem? Quem tá aí? Porra! Não é pesca, não! É cerveja barata mesmo! Não, eu não! Você nem sabia tocar! Ah, que chega! Tá bom! Eu vou vomitar! Aqui! Minha mãe sempre disse que você não pesca. Só não vem dizer que eu não avisei quando aceita por atrás de você! Caraca! Com tudo que a seita tá fazendo aqui, não acredito que ele acha que o melhor jeito de continuar vivo é se juntando com aqueles psicopatas. Ele não entende mesmo. Eu tô tentando tirar a gente daqui. Tem um peixe enorme chamado de almirante. A recompensa por ele é boa. Se eu pego aquele peixe, a gente consegue ir embora daqui. O Dylan às vezes é um idiota. Ah, eu preciso me distrair um pouco. O único jeito que sei é pescando. Por que não vem comigo? Seria bom ter uma companhia e eu posso te ensinar uns truques de pesca, se quiser. Eu pescava aqui com o pessoal da escola. Um cooler cheio de cerveja, um barco. Precisava de mais nada. Agora eles sumiram. Uns entraram de boa vontade pro Portão do Éden e outros... já devem imaginar. O Dylan e eu sobramos. Você vem? Vem, chega mais. Você vem? Veja armadilhas de lobo por toda parte. Soube que a seita tá levando eles pro Fang Center. Ele era um tipo de abrigo de animais e ia muito lá quando era pequena. Enfim. Ele é da seita agora. Vai saber o que estão fazendo lá dentro. Aqui é chamado de Riacho da Viúva. Recebeu o nome depois que uma garota roubou o marido aqui. Ele traía ela e tal, então ele meio que mereceu. Enfim, tá vendo os mosquitos ali? E aquele respingo? Significa que tem peixe implorando pra ser pescado. Hey, você tem uma vara. Experimenta. Aqui é muito bom. Sempre que venho pra água, eu quase esqueço do que tá acontecendo no resto do condado. Pelo menos um pouco.
balançou bem. Peixe não gosta de bicho morto, então fica mexendo. Uma isca na superfície tem que parecer viva. Aí. Só não deixa a linha arrebentar. Deixa destravado até ficar bem, aí cansa o peixe antes de enrolar e puxar.
Beleza de pescado. Pegou um peixão. Esse é grande, mas não é o almirante. Aquele peixe é lendário. Dizem que ele tem 200 anos, sem brincadeira. E que é um filho da mãe. Estão oferecendo dinheiro na Marina Drubman pra quem conseguir pegar ele. E vai ser eu. Aquela grana é a nossa saída daqui. Você tá ficando cada vez melhor. Se continuar assim, posso considerar te dar umas vistas novas depois. E valeu por ouvir meus desabafos. Às vezes é bom tirar essas coisas do peito, sabe? É um danado difícil de se pescar. E pensei se não seria mais fácil se a gente tentasse pegar junto. Mesmo que a gente divida meio a meio, ainda é o suficiente pra mim e pro Dylan. Você topa? Mas primeiro, vamos trabalhar a sua pescaria. Marquei meus lugares preferidos de pesca no seu mapa. Mas você vai precisar arranjar umas iscas especiais. Me encontra na garagem de barcos Claggett quando acabar pra gente ir atrás do almirante. Mas se prepara pra luta, porque aquele filho da mãe não desiste fácil. Tem uma pessoa lá fora, se passando por soldado. Ela está matando nossos irmãos e irmãs e colocando este projeto em risco. Pois saiba, covarde, que você tem a minha atenção. Os caçadores estão indo te pegar. Você não tem pra onde correr. Caçadores, não soa nada bom. Se o Jacob quer te pegar, ele vai mandar seus melhores atrás de você. Fique sempre alerta, gente.
não devia ter vindo atrás de mim. Devia ter fugido. Este mundo é fraco. Débil. Nós esquecemos o que significa ser forte. Nossos heróis eram deuses. E agora nossos heróis são ímpios. Fracos. Frágeis. Doentes. Nós deixamos os fracos ditarem aos fortes. Então nos chocamos a nos vermos à deriva. Mas a história sabe o valor do sacrifício. Selecionar o rebanho para que permaneça forte. Repetidas vezes, a vida da maioria pesou mais do que a da minoria. E assim sobrevivemos. E nós esquecemos. E agora? É hora de pagar a conta. Agora. O colapso é iminente. E a vida da minoria pesa mais do que a da maioria. E quando uma nação que não sabe o que é fome e desespero sucumbir à loucura, estaremos prontos. Nós selecionaremos o rebanho. Faremos o que deve ser feito. Atenção ao tempo. Selecionar o rebanho. Saiba o seu propósito! Treinar, caçar, matar, sacrificar! Repita de novo.
saibam. Bom trabalho. Sacrificar os fracos. Siga em frente. Treinar, caçar, matar, sacrificar. Se esforce. Você não é um herói. Nada mal. Continue em frente. Treinar, caçar, matar, sacrificar. O seu sacrifício! Janelas. Sim, senhor. Alguém desliga essa música. Cristão, Sully. Quando foi que pegaram ele? Por que estamos aqui? Estão mortos. Olhe pra garantir. Por que eu sou sempre o cara dos corpos? Puta merda! Caralho! Um vivo. Walker, o caminhão. Sim, senhor. Ai, meu Deus. Me desculpe. Aqui, garoto. Esse é? Sim. Mas que porra o agente tá fazendo aqui? Jacob também gostou dele. Tudo bem, herói. Whitetails aqui. Vamos levá-lo pra Toca do Lobo? Lógico. A Tammy não vai gostar disso. Relaxa, a Tammy vai entender.
Tem que beber isso. Você perdeu a porra da noção? Peraí, eu e o It concordamos. Concordaram? Eu fui no máximo um observador imparcial. Isso é estúpido e perigoso, vocês sabem muito bem. O que eu poderia ter feito? Deixava morrer. Tammy. Ele ficou lá, sabe-se Deus quanto tempo, já viu o que isso faz. Vocês não. Não dá pra confiar nele. Foi o que disseram sobre você. Mas eu não dei ouvidos. Não vou discutir, precisamos dele. Ponto final. Entendido? Você tinha razão, ela entendeu super bem. Sai! Mas eu nem fiz nada. Eu falei sério. Precisamos de você. Descanse um pouco. Fala, rapaz. Como é que vai, gente? Você parece melhor agora. Vá ver o Eli. Ele precisa de você. Adoraria conversar, mas o Eli precisa de você. Siga pelo corredor. O Eli está esperando por você lá. Super focado. Eu deveria começar a guardar as cápsulas e fazer minha própria munição. Tá difícil. O Eli não é de brincadeira. Se ele precisa que você faça alguma coisa, você faz, sem questionar. Olá. Não tem como prever o que o Jacob vai fazer. O cara é louco. Um monte de bons homens e mulheres foi pro campo inimigo contra a vontade, transformados em Edenetes para alimentar o exército do Jacob. Não era para ser assim.
tiver o seu próprio banco, aí sim a gente conversa sobre o que é ser um preparador. Bom ver você de pé. Venho tentando te achar, agente. O Dutch falou muito bem. Olha, vamos ao que interessa. Estou sabendo o que fez no sul. Você deixou o pai pensando duas vezes para agir e isso é bom para nós. Somos corpos sangrando aqui. Isso é fato. Desse jeito, não sei se vamos conseguir resistir mais do que uma semana. São tempos, no mínimo, desesperadores. Eu quero conquistar mais umas bases, então eu enviei alguns Whiteios para sabotar o centro de visitação. A seita está usando eles de depósito para a bênção. Mas nossos colegas caíram numa armadilha. Eles foram feitos de reféns e agora estamos contra o relógio. Se eu enviar outro grupo lá, corremos o risco de perder tudo. Mas você, você é uma coisa que a seita não esperaria. Você é a única pessoa aqui que pode resolver isso, agente. A única que eu confio para fazer isso. Eu conto com você. Você vai ter que agir com discrição. Se aceita perceber sua presença, pode matar nossos colegas. Tem um arco na mesa, se precisar. Traz eles de volta, gente. Boa sorte. É bom ter você do nosso lado, gente. Podem ser só caçadores, mas eu acho que não. Ótimo. Eu deveria começar a guardar as cápsulas e fazer minha própria munição. O que eu gosto em você, agente, você tem um fogo nos olhos. Não deixe ele se apagar. Tem que estar quente para essa. Seja uma bomba boazinha e vê se não explode até eu mandar. Pensei que ele era mais forte. Uma ajuda cairia bem. Temos pouca mão de obra. A milícia Whiteio está preparada para essa luta há anos. O Eli fez a gente esconder provisões por toda a parte. Armas, munição, tudo. Temos que nos preparar para qualquer coisa, sabe? Mas do jeito que as coisas vão, precisamos desses suprimentos aqui. Não em algum lugar esperando serem encontrados. O que a gente não precisa agora é dos Edenetes encontrando as nossas coisas. Então, se você puder pegar os suprimentos, seria uma grande ajuda. Mas é, tem um problema. Não temos um mapa deles aqui. Não me pergunte por quê. Medida de segurança ou algo assim. Tem um batedor na torre de Vigia Jefferson, que deve ter um. A torre fica a oeste daqui. Boa sorte. Tenha muito cuidado. Achei que ele ia durar mais. Quer dizer, espartano, na escuta. Você vai nos ajudar a tomar a montanha de volta. Aí, deixa eu te perguntar uma coisa. Acha que a barba é exagero? Não pareço daqueles doidos varridos, né? Eu ouvi o It contar uma piada esses dias e... Sabe, eu não tô me importando com o que os outros pensam. Mas... Ah, esquece o que eu perguntei. Pensei que ele era mais forte. Deixe aqui. Só queria ligar pra ver como vocês estão indo. Ainda estamos fazendo... Escuta. Todo mundo tem seus problemas aqui. Todo mundo fez coisas boas e ruins. E todo mundo perdeu gente próxima. Gente demais, na verdade. O negócio é que todos chegam na toca com bagagem. Mas cuidamos uns dos outros sem questionar. Acho que é tipo uma família desestruturada bem grande. Toma cuidado por aí. É sério. Eu sei que você sabe se virar, mas... Merda, eu não quero limpar isso. Posso ter sido dura demais da outra vez. Não tô me desculpando. Só reconhecendo. Eu não confio em quem não conheço.
Mas o Eli disse que você tem razão. Vou confiar nisso até que me prove o contrário. Você provou o seu valor. E nós vamos nos dar muito bem. É o seguinte. O It está tentando fazer funcionar uma rádio pirata. Ele disse pro Eli que é pra ajudar a coordenar a milícia. Mas tenho certeza que é só pra tocar as músicas dele. Então vamos dar o que ele quer. O problema é que ele não consegue sinal. Nosso amigo aqui disse que aceita, tá bloqueando a área toda. E também nos disse... Parece que tem duas torres de rádio com sinal bloqueado e uma terceira numa unidade móvel nas estradas. Vai nas torres primeiro. Isso deve liberar sinal suficiente para eu localizar a patrulha. Eu te aviso quando encontrar. Se fizer isso, talvez a gente consiga construir uma confiança. Tá mais escuro que dentro de uma vaca. Nada melhor que uma caçada. Estamos progredindo, mas não podemos nos adiantar muito. Um conselho rápido. Pensar...